Olá, lobinhos e lobinhas, aqui quem fala é Rafaela Serana Games. E hoje eu vim fazer um vídeo de slime, um vídeo de pedidos de slime. A Vandinha, a Megan vão fazer um pedido de slime pra mim e eu tenho que fazer. Jesus Cristo, tomara que elas gostem, né, gente? E, gente, vamos aqui mostrar o presente da Vandinha. Quer dizer, o slime da Vandinha. Ela disse que quer de qualquer tipo, que eu quiser. Ela disse que quer da cor preto, é claro, ela ama preto. E os enfeites podem ser do que eu quiser. Que seja preto e não seja fofo. E é pra mim fazer agora. Ela falou gritando, então bora lá fazer de uma vez. Aqui, né, gente? Bora aqui. Ela mandou do tipo que eu quiser, né, gente? Então, eu vou fazer do tipo que eu quiser, né, gente? Vou fazer desse tipo aqui, que eu acho que ela vai gostar desse tipo aqui, né, gente? Eu acho que ela vai gostar muito. Fazendo, né, gente? Ela pediu da cor preta, vamos fazer da cor preta. Da cor preta, né? Que é black. Será que eu faço cinza? Ah, ela não vai gostar, né? Eu vou fazer preto. Boa, acho que ela vai gostar muito. Olha isso, olha isso. Ela pediu os enfeites que eu quiser. Gente, eu acho que eu vou... Como é um presente pra ela, talvez eu coloque presentes pretos. Sei lá, eu acho que não. Gato kawaii ela não vai gostar muito, que é fofo. Uma coisa que não é fofa aqui, não tem não. Tubarão é carnívoro, mas Baby Shark? Eu vou colocar presentes. Vamos ver se ela... Porque é um presente pra ela. Vamos ver se ela... Não, velho, não é esse tipo de presente. É o tipo de presente preto. Será que o preto vai ficar assim? Se for assim, nem quero. Eu acho que... Eu não sei. Decidi colocar cereja, gente. Vamos ver como é que fica. Ah, não vai ficar muito bom. Talvez eu nem coloque primeiro. Não era pra ficar feito. A gente voltei aqui, gente. Eu vou colocar corações pretos. Que é uma coisa fofinha, né? Mas é a única coisa. Tipo se fosse as bolinhas da roupa dela, sabe, gente? Que acho que só uma parte já acabou. E sua slime ficou feita. E sua slime está feita. Vou aumentar o som, né, gente? Eu acho que ela vai amar, gente. Vamos ver se ela gostou. Vamos ver se ela gostou, né, gente? Ela não falou nada por enquanto. Meu Deus, não precisava magoar o de Slim feia, meu Deus. Tá, né? Vamos passar pra... Vamos passar pra Mega. Ela mandou um oi, vários corações. Eu quero uma slime do tipo metallic. Tipo de robô, sabe? Tipo de robô, né? Eu quero enfeites de estrela de coração que ela pediu. Então, bora lá fazer, né, gente? Aqui está o tipo metallic, né, gente? Bora aqui fazer. Ela não pediu a cor, pra falar a verdade. A roupa dela no filme é meio alaranjada, meio amarelada. Então eu vou colocar desse tipo aqui. Sabe? Metal, de ouro, sei lá. Não sei explicar. Acho que ela vai gostar. Ela pediu de estrela. Acho que é amarela, né, gente? Ela pediu de estrela. E negócio de coração, provavelmente amarelo. E está feito. E aqui está a sua slime Mega.
Vamos ver o resultado vamos ver o que ela achou da slime. Ela disse que não ficou do jeito que ela queria, mas dá pra brincar. Ah, pelo menos ela não falou que odiou, que nem a Wandinha, né? Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal e ativa o sininho e deixa o like.